aí pessoal, a gente tá aqui no começo, né, do forte. Vamos ver o que a gente consegue explorar aqui. Já achei uma casinha ali, a gente vai lá ver o que que é aqui também. Vamos ver o que que tem aqui. Bom, cuidado aí, gente. Cuidado com os espinhos, tá? Olha, tá totalmente fechado. Vou tentar entrar ali pra gente ver o que que tem aqui dentro. Muito espinho. Vocês estão conseguindo ver? Olha só, gente, o que que era isso, hein? Parece tipo um estilo de uma plataforma. Vocês querem tentar, vocês querem vir ou vocês querem ficar aí? Tá meio ruim de passar. Acho que é pra vir dali. Isso aqui é só o início. Miguel, vê lá, sua. Vê lá, como é que tá sua mãe e sua irmã? Uma sala de máquina, né? Olha o quanto isso tá antigo. Uau! Não sei o que que era isso, né? Bem destruído já, olha. Bem destruído com o tempo, né? Vamos ver, olha só esses painéis. Onde que dá aqui? Ah, aqui a gente sai dele, né? A gente veio dali. Miguel! Miguel! Vamos atrás da sua mãe, da sua irmã. Olha só, será que deve ser tipo um banheiro, né? Botaram um fogo aqui. E se vamos pro próximo. Que isso, hein? De novo essa sirene. Vocês ouviram? Vamos arriscar. Oi. Ó, a praia tá pra lá, né? Aqui a gente acabou de vir. Vou mandar mais um pouco. Vamos ver. Ih, é que aquilo ali tá fechado. Vamos lá ver o que que tem lá. Descobrir o que que tem aqui. Já já a gente volta. Ó, a gente encontrou um outro bunker ali. Vamos tentar acessar ele. Ó, vamos ver o que que tem nele. Parece que ele tá fechado por aqui. Vamos tentar achar um jeito de encontrar. Parece que tem tipo umas grades. Vamos ver se dá pra entrar. Parece que não tem como acessar ele. Olha os espinhos.
será isso? Deixa eu já ligar a luz aqui pra gente poder enxergar lá dentro, né? Tá trancado. Ele tá trancado, ó. Isso não dá pra entrar lá dentro, não. Tem como entrar? Tem, porque entraram aí já, mas... Nossa, vou colocar um cadeado ali. Vou tentar achar um jeito de acessar ele aí. Vamos ver. Olha, a gente encontrou mais um. Vamos tentar entrar, né? Que o outro que a gente foi tava fechado. Vamos ver se dá pra acessar esse aqui. O expresso tá aberto. Chegar lá, não sei se ele tá aberto, que eu não sei porque eles trancaram, mas também porque as pessoas também vandalizam muito, né? Vamos ver, vamos chegar ali pra gente descobrir. Olha esse aqui, tá todo soterrado, mas a gente vai entrar. Nossa, dá pra entrar aqui também, pode vir, pode vir. Deixa eu ligar a luz aqui, né? Ó, pessoal, aqui vai dar um trabalho pra passar. Uau! Cara, vocês pensam bem se vocês querem entrar aqui. Vocês querem arriscar entrar aqui? Isso aqui seria um bunker. Pessoal, tô achando que tem gente vivendo aqui. Cara, esse aqui é assustador. Nossa. Ô, gente. Esse aqui era um bunker. Ele foi soterrado, olha. Tá completamente soterrado. Confesso, tá me dando medo esse. Olha, alguém fez uma coisa por aqui. Cara, olha essas portas. Eu tô achando que isso aqui eram celas, cara. Isso aqui eram celas. Olha pra vocês verem. Olha. Olha, tá soterrado, ó. Essas portas de aço, cara. Olha isso. Uau, cara, o que que era isso? Confesso, tá me dando tipo medo, sim. Porque eu não sei o que que é isso. Olha só essas portas. Olha essa aqui. Saída que foi soterrada, ó.
parar pra pensar. Olha isso, cara. O que que era isso? Tô entendendo o que era isso. Enquanto tá escuro, ó. Eu tô com a luz da lâmpada. Pra vocês verem tanto que ela é escuro, eu vou desligar a lanterna. Olha só. Tanto que está escuro. Vocês estão me ouvindo? Ei! Isso aqui eram celas. Tinha alguém vivendo aqui. Ou ainda está vivendo, não sei. Olha só, sem a lanterna. Tem uma visão melhor. Mas a lanterna ela vê mais longe, né? Olha. Eu confesso que é, tô vendo. Olha só, não tem como sair. Olha lá pra vocês verem. Eu vou voltar. Vai cair nessa porta aqui. Isso aí, vamos deixar, tentar procurar outra parte. Filmei. É. Aqui. Tem aqui dentro. Olha aqui. As casinhas aqui também, ali ó. Ali da perto tem uma janela. Que grama é essa, cara? O que aconteceu aqui? Aquele na lanterna. O que era isso, mano? De fora, não aqui, mas aqui era tipo uma livraria. Olha só isso.
Olha essas mesas, cara. Olha essas cadeiras. Olha esse lugar. Tá caindo os pedaços. Eu não tô entendendo o que eram isso. Eu sei que aqui parecem mesas de... Todos os móveis aqui ainda. Olha. Eu não vou lá no fundo, não. Não vou porque o cheiro aqui tá insuportável. Ideia. Parece algum tipo de anfiteatro ou algo assim, né? Olha. Muito bem. Deixa eu sair daqui. Vamos sair daqui. Não vou andar mais pra dentro não, porque aqui eu não sei o que era isso. Olha, gente. Achou? Aqui tem como entrar, ó. Vamos ver o que era isso aqui. Vamos tentar entrar aqui só pra ver o que é. Nossa, vem cá pra vocês verem o que é isso. Isso aqui você tinha visto, isso aqui. O teto caiu todo. Só tomem cuidado aqui, ó. Cara, não faço ideia do que era isso. Olha isso, tá podre essa estrutura. Até o metal tá corroído, ó. Parece que vai cair a qualquer momento esse telhado. Olha só. E pessoal, é isso aí. Esse foi mais um vídeo. Se você curtiu, se você gostou, se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like. Ah, ativar o sininho é importante porque é pra você não perder os próximos vídeos. O que mais tem que fazer, Miguel? Seguir nas outras redes sociais. Ah, lá, o Miguel tá ali, ó. Seguir nas outras redes sociais, que é o Facebook, o Instagram. Porque lá a gente vai tá deixando as fotos, né? A gente vai tá deixando as fotos do lugar lá, né? Desse forte aqui. E é isso aí, pessoal. Valeu. Até a próxima. Fui.